E aí, pessoal, tudo bem? Tia Drica na área trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, estou trazendo pra vocês aqui um joguinho indie novo aí, que se chama Lumo, ok? E esse jogo aqui é um joguinho de plataforma isométrico, tá? E esse jogo nos remete aí aos jogos dos anos 80, 90, tá? Onde usavam bastante esse estilo de jogo, né? O isométrico. Pra quem não sabe, o isométrico é quando a gente vê o personagem de cima, tá? Numa visão assim, um pouco diagonal, tá bom? Então, quando eu começar a jogar, vocês vão entender direitinho como isso funciona, tá bom? É seguinte, Lumo é um jogo muito desafiador, galera. São mais de 400 quartos, onde o grau de dificuldade vai aumentando gradualmente. É muito legal, galera. No começo é bem facinho, mas vai aumentando aí a dificuldade e vai testando as nossas habilidades aí também, tá bom? Bom, ele tem uma atmosfera gostosa, vocês estão sentindo aí, estão escutando a musiquinha de fundo. Essa atmosfera nos ajuda também a ficar mais tranquilos e conseguir passar pelos desafios, tá? Isso é um ponto que eu gostei bastante mesmo quando joguei pela primeira vez, tá? Porque eu já joguei um pouquinho pra testar, pra conhecer o jogo. E eu achei bem bacana, por isso eu tô trazendo pra vocês aqui, tá bom? É um excelente passatempo, eu recomendo. Ele está disponível para PC, para Mac, Linux e também para PlayStation 4, Xbox One e PlayStation Vita, ok? Na Steam ele está custando R$36,99, ok? Mas vale bastante a pena, galera. Para quem curte esse tipo de jogo, é muito bacana, tá? Então, ele está em português, tem outros, esses idiomas aqui, né? Tem português, classe A. Vamos iniciar aqui um jogo novo, certo? Ele tem dois modos de jogo, tá? Dois modos, aventura e retrô. Sendo que aventura tem vidas infinitas, com mapa, com salvamento, onde você pode explorar sem pressa. No modo retrô, ele tem vidas finitas, sem mapa, sem salvamento, e você joga contra o tempo, como se fosse em 1985. Então, é bastante desafiador. Para quem gosta de desafios, é um prato cheio. Então, vamos no modo aventura, porque eu quero só mostrar para vocês um pouquinho do jogo, tá bom? Vamos aqui esse save 2 aqui, porque o primeiro eu já usei. Aqui você escolhe o seu personagem, menino ou menina, cor que você quiser, tá? Pro seu personagem. Tá? Eu vou de rosa porque eu adoro rosa. Bora avançar aqui. Aqui temos o tipo de controle. Bom, tem esse tipo 1, 2, 3. Vocês podem testar aqui o qual vocês se sentem mais confortáveis de usar, tá bom? Olha, vou mostrar mais ou menos pra vocês. O controle 1. Olha, você pode usar as setas ou o WASD pra movimentar o personagem. Tá? Então, com o A ele vem aqui para a esquerda, o D para a direita, o W para cima e o S para baixo. Sempre nessa linha aqui, ó. Sempre obedecendo uma linha, certo? No segundo tipo, temos aqui esse segundo tipo, vamos testar aqui. Você pode ir de uma forma mais solta, olha. É mais livre, é um controle mais livre, tá bom? Também com WASD ou as setinhas também do lado de cada teclado aqui vocês podem utilizar. E um terceiro modo aqui é o modo contrário desse aqui. Vamos lá. Tá? O W dessa vez ele vem pra cá. O S pra cá. Tá? Onde era esquerda, direita, vira cima e baixo. Tá bom? E. Ó lá. A. Vem pra cima, D vem pra baixo. Então, vocês vão escolher aí o jeitão que vocês querem. Eu vou no modo mais livre aqui. Vamos jogar. Beleza, galera. Quando a gente entra, a gente é esse personagem aqui, ok? Estamos aqui num quintal aqui. Temos que adentrar aqui essa casa. O que está acontecendo aqui é a Open Day Entrance. Uma espécie de feira de informática, de games, não sei, alguma coisa assim desse tipo. Tem
videogames antigos, ó, computadores antigos e tudo mais, tá? Não tem nada para fazer nesse momento aqui. Ó, temos os arcades aqui, ó. Massa, tem um carinha jogando aqui. E aí, carinha, beleza? Aqui temos o quê? Não sei o que é isso aqui, não. É uma espécie de jogo. 8-bit teleporter. Uau. Um teleporter. Aí temos aqui que é algo que acontece aqui pra ela. O Spec Eye. É o nome daquele objeto ali em cima da mesa. Que simplesmente trouxe ela para uma outra dimensão. Ela trouxe ela para dentro do jogo, vai, vamos dizer assim. Ok, agora a nossa personagem mudou. Ela é essa bruxinha bonitinha, ok? E aí ela começa a ganhar movimento aqui. E aí que começa o nosso game, galera. Nós temos vários quartos onde nós vamos explorar. Num primeiro momento ela não tem como pular. Nossa primeira, digamos, missão é achar o nosso pulo, ok? Então nós vamos seguir a seta vermelha que tá aqui, ó. Já vimos que não tem volta. Entrou, entrou, né? Temos um livro que ela não pode pegar ainda, porque ela não pula, ó. Então nós vamos continuar nossa busca pelo nosso pulo. Aqui, correndo aqui, beleza? Opa! Primeiro desafio é não se queimar. Se ela se queimar, ela morre, e aí a gente tem que fazer de novo. Mas lembrando que estamos no modo aventura, então nós podemos morrer quantas vezes a gente quiser. Mais um desafio, não pode cair na água. Ui! Vocês viram aquele patinho que tava lá, galera? Aquele patinho a gente tem que coletar, mas por enquanto, enquanto não temos pulo, não podemos coletar aquele patinho. Olha lá, outro patinho. Continuando aqui, ó, mais um quarto. Por enquanto, tá bem facinho. Mas é bem gostoso jogar esse jogo, tá, galera? Mas quando vai ficando um pouquinho mais difícil, aí a gente já começa a ficar com raiva. Não, brincadeira. Brincadeira. O jogo não tem como ficar com raiva desse jogo, que esse jogo é muito gostoso de jogar. Aqui, eu vou passar aqui. Olha lá. Vou passar pra cá. Passar pra cá. Muito bem. Ok. Vamos lá. Mais um. E pronto. Vamos pra cá. Chegamos. Beleza. Enfim, enfim, eu acho que a gente já encontrou o nosso pulo, né? Claro que sim, né? Tem esse dispositivo aqui, ó, que faz aparecer esse bloco onde a gente vai poder subir. Assim. E finalmente agora nós temos o nosso pulo. Ela pegou aqui, ó. Ó. Agora ela tem o pulo. Vamos voltar agora pra gente pegar aquele livro lá, certo? Agora a gente já pode, inclusive, ups, a gente já pode tentar pegar o patinho. Vamos ver se eu consigo pegar esse patinho. É muito tenso pegar esse patinho, porque a gente tem que, ai, tem que pular e voltar. É muito. Vamos ver se a gente consegue. Ups, ups, não! Tenso. É muito desafio pra mim, cara. Sério. Pula pra cima, mulher! Nossa. Ontem eu joguei isso aqui. E eu tinha conseguido. Ai, eu tenho que voltar pra trás. Tá tenso voltar pra trás, cara. Pula, pula pra cima! Nossa, mano. Tô pulando muito errado. Ah, não, tio. Ah! Mano, eu sou muito ruim nisso aqui, cara. Pula, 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 pula. Não, ai, que tenso, cara. Eu tenho que conseguir. O patinho tá mudando de lugar, cara. Tá tenso. Bom, gente, sinceramente, eu desisto de pegar o patinho. Vamos voltar.
Ai, só que esses patinhos dá uma vontade imensa de pegar, né? Não, mas não é aqui não, cara. Acho que é aqui, ó. A gente pula aqui e pula pra trás. Ó, é tenso. Ui! É que esses controles são muito confusos, cara. Eu não consigo. Pra frente e pra trás. Ó. É, vou ficar aqui até amanhã tentando. Ah, não, consegui. Aê! Consegui. Muito bem. Consegui. Pelo menos um eu consegui. São 32 patinhos para coletar, galera. Bora lá. Voltando aqui pelo mesmo caminho. Ó, tem mais um patinho. Vamos pegar esse patinho. Será que eu consigo? Esse aqui é fácil. Coloquei, peguei. Esse é bem fácil. Dois patinhos. Tem mais esse aqui. Esse aqui eu vou ter que pular aqui e. Ups! É, tá tenso. Ai! Pra frente e pro lado. Tia, pega o patinho. Aê! Muito bem, garota. Você é muito demais. Beleza, não, volta. Ah, não, tia. Tá vendo? Se eu morrer. Um abraço, perco o patinho. Ok, vai. Não vai morrer, hein? Ok. Ups. Voltando. Finalmente chegamos aqui. Temos o nosso livro, tá bom? Esse livro aqui é importantíssimo você ter ele. Ok? Você aperta a letra M ou. Não, M é mapa. É o ESC, né? Tá dizendo aqui, ó. ESC. Com ele você vai salvar o jogo, salvar e sair, e também pode alterar as configurações aqui, ok? Além de também ele te guiar aqui pelos objetos que você precisa coletar no jogo. Temos os patinhos, temos esses anéis, parecem uns anéis, não sei se são anéis que tem que coletar. Tem essas fitas cassetes, tem esses mapas também que durante o jogo você vai coletar, são 14 mapas. Tem esses itens colecionáveis aqui que você vai ter que coletar, tá? Que não se sabe o que é ainda, mas aí vai ter que coletar, são quatro. E tem que preencher esses espaços aqui também, certo? Então tem muita coisa para coletar dentre os 400 e lá vai cacetada de quartos que tem, além de outros estágios extras, como minigames e tals, conforme diz lá na página do jogo, tá bom? Bom, coletei coisa agora que o jogo começa na real, entendeu? Por quê? O primeiro desafio dela vai ser achar a chave dessa porta, tá? Pra continuar a aventura aí, certo? Então aí ela vai para essa porta aqui, provavelmente, ok? E vai tentar encontrar lá a chave pra poder abrir essa porta aqui e continuar os demais quartos, certo? Bom, galera, o vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido aí. Eu curti bastante esse jogo, ok? Se vocês quiserem que eu faça mais vídeos de Lumo mostrando cada passo e tals, continuando aí, né? Não sei, talvez pode ser que seja uma boa ideia trazer pro canal. Mas eu só vou saber se vocês querem mesmo, se vocês apoiarem o vídeo. Eu quero ver quantos likes esse vídeo vai ganhar. Eu quero ver quantos compartilhamentos e comentários também, ok? Isso ajuda muito para eu saber se vocês curtiram ou não o vídeo, certo? Então, galera, não se esqueçam de deixar aquele like maroto, fazer comentários, compartilhar o vídeo nas redes sociais e a gente se vê no próximo vídeo. Um super beijo para vocês e até!